We must be ready for a new danger. Jesus, you don't hold me.
Bom dia, Danilo, bom dia, Leti, bom dia, quem mais estiver aí, vocês estão bem? Então, Leti, tem hora que é melhor nem pensar, só não penso. Ah, Leti, eu tô viciada em ARK, Leti. Eu tive que me segurar, Leti, pra não entrar no ARK antes de abrir a live, Leti. Falei, não, melhor não, melhor não. Esther, não. Ah. Ah. O Missy vem como, então? Tá triste. Olha, eu vou dizer pra vocês, eu quase hoje, quase. Quase pensei em não fazer live, porque eles estão rebocando aqui do lado da... Tipo, na frente de casa, né? Na coisa. E eu acordei com o martelo assim na minha cabeça. Daí eu falei, meu Deus, se continuar assim, eu nem abri live e vou. Mas graças a Deus não tô mais. Graças a Deus estão só. Agora estão passando a massa. Entendeu? Nem julgo, queria largar meu trabalho pra ir pra lá também. O pior é que tô trabalhando, é o tipo de trabalho que dá pra fazer enquanto joga, né? Aí tem que prestar muita atenção, então assim. Meu Deus, o Danilo já começa o dia querendo ser banido. Que isso? Que isso, Danilo? Pois é, triste. Ó, estão batendo. Não sei se vocês estão ouvindo, mas estão batendo. Ai, gente, olha, eu vou dizer pra vocês. História de dormir pouco tá triste. Eu nem lembro que horas que a gente foi dormir ontem. 10, Leti? Não, já tinha passado das 10, né? Numas 11, né? A hora que tu saiu, eu saí logo atrás. Acho que já era umas 11, né? Eu sei que eu deitei. Aqui tem coragem, tô vendo, Danilo. Eu sei que eu deitei pra dormir quase 23, é. Quase 11. Aí eu e o Bruno, a gente fica em chamada, né? E geralmente eu durmo e ele, como é 2 horas antes de mim, dorme depois e desliga a chamada antes de dormir, né? Aí... Só que ele deu uma saída, ele foi resolver um negócio lá. E aí, nesse meio tempo, até ele voltar, eu já tava quase dormindo. Aí quando eu tô quase dormindo, ele vem... Eu já tava sonhando, assim. Sabe quando você tá sonhando acordado, assim? Seu cérebro já tá produzindo imagens, mas você ainda não dormiu totalmente. Aí ele chega, mordeu. Oi. Com a morri do coração. Mas beleza, beleza. Tudo bom, tudo bom. Aí depois eu só apaguei. Aí é grave, nossa. Demais. E, né, tipo, se fosse pessoalmente, ele veria que eu estava dormindo, né? Ele não me acordaria, mas como é pelo celular, né? Meio que não dá pra ver que eu tô dormindo, né? Aí é grave. Só se você roncar, eu não ronco. Eu não ronco. Ai, coceira nos olhos. Quem ronca é ele, meu Deus do céu. Mas até que ele não ronca tão alto, não. Ele já dormiu na chamada e me acordou porque tava roncando. Já aconteceu. É, né, Leti? Né? Só que... Vai dormir do lado da pessoa. Se você tem um sono leve, que nem o meu, qualquer ronco vai te acordar, entendeu? Quero nem saber. Ele vai acordar também. Eu acordo com ele roncando, mas ele vai acordar também. Uma vez eu tava sonhando acordado e vi um doente. Caraca, Danilo. Eita.
É cada sonho. Gente, eu vou ter que ligar o ventilador. Não porque tá calor, porque graças a Deus está muito fresquinho aqui hoje. Só como eu falei pra vocês, né? Estão trabalhando aqui na frente. Ladinho. Aí eu estou com as portas fechadas. Então eu vou ligar o ventilador rapidinho. Só um minutinho. Eu liguei só pra ventilar o lugar mesmo. Ai, gente. Que hoje nós vamos jogar Hollow Knight. No mínimo, até meio-dia. Depois, se eu não estiver animada pra jogar... Eu tô curtindo bastante jogar o Hollow Knight. Mas se eu tiver, tipo, quero jogar outra coisa? Ah, não! Na real... Eu ganhei um playtest da Steam. A net tá horrível aqui hoje. Ai, que triste, Daniel. Na real, eu ganhei um playtest da Steam. Eu só não sei... Se... Se vai rodar em live. Eu tô. A minha live tá aqui, né? Aí eu olhei pra minha live assim e apagou a memória assim por um instante. Eu percebi que eu fiquei assim uns 3 segundos mais ou menos, tipo, olhando pro nada, pensando em nada assim. É melhor pensarmos em nada às vezes, né? Às vezes é melhor a gente não pensar. Mas... Enfim, eu ganhei um playtest. Eu não sei se vai rodar em live. É um simulador de pedreiro. Sim, é pra gente construir casinhas. E aí, eu vou tentar rodar ele em live. Será que vai dar certo? Eu não sei. Que sono! Precisa acordar. Eu já levantei, eu já taquei água na cara, eu já comi. Eu não sei mais o que eu faço pra eu acordar. Socorro! Ah! Dá uns tapas na cara, ver se resolve. Acorda. Ah, Jesus. Ai, meu Deus. Ai, o Bruno sumiu. O Bruno tava falando comigo. Não sei se dormiu de novo. Se foi resolver os negócios da família dele lá. Sei que ele sumiu. Aí ele me taca uma notícia ruim e some. Desaparece. Meu Deus do céu, o Spotify. Então, né, Let? As pessoas. Bom. Ah, Let. Ah, tu provavelmente vai conseguir jogar só mais à noite, né? O Ark. Não vai conseguir entrar agora à tarde. Ou vai? Eu tô pensando em começar a construir. Daí, eu não sei se tu quer só se por um milagre eu der um gás aqui. Entendi. De boa. Sem pressão. É que eu tava pensando em já... colocar o portão e começar a construir o muro. Isso vai dar um trabalho
Vai depender de... Deixei meu arco baixando ontem. Good, Danilo. Good. Danilo, você jogar com nós. Aí, Olete, é uma opção também, se tu quiser. Que tipo, eu não queria que tu saísse e construísse uma base sozinha, entendeu? Uma opção é se eu construir com o Danilo uma base lá no Ark. Aí fica dois e dois. Que tipo, pelo menos se acontecer alguma coisa, tem alguém, né? É uma opção, se todos quiserem, né? Enfim. Ou não, ou a gente fica os quatro lá naquele canto. Eu acho que vai ser difícil caber os quatro lá naquele canto. Danilo. Não tenho Danilo no Discord como amigo. Mas mês que vem não vou jogar muito. Então, né? No servidor que a gente tá jogando... É, tem que entrar em pelo menos... A cada pelo menos... 7 dias. Menos que isso, né? No caso, a cada 6 dias. Porque se a cada 7 dias você não entrar... Você vai perder o acesso. Aí você vai ter que entrar com um pedido de novo pra poder entrar lá de novo, entendeu? O Danilo foi... Ah, tá. Tá, lembrei. Eu fiquei assim, o Danilo foi banido uma vez. Quando que o Danilo foi banido, meu Deus? Aí eu lembrei, lembrei. Quando a Alete demonstrou muito carinho e amor pela pessoa do Danilo e sem querer baniu ele. Na verdade, eu quero botar a mão na massa sozinha. E eu vou te ajudar lá, mas depois vou procurar outro canto pra mim. Meu Deus, Leti. Mas eu tô te falando que eu vou te deixar sozinha lá pra você fazer as coisas. Eu não entendo. Eu não entendo, Leti. Eu não entendo. Danilo, eu te mandei aí no privado o link do servidor do Discord. Que... Pra, se você quiser entrar, entendeu? Te disse que foi sem querer. Calma, Let. Calma, ele sabe. Ele só tá pegando seu pé. Calma, Let. O problema não é você, sou eu. Leti. Eu sinto que você está terminando comigo, Leti. Por que você está terminando comigo, Leti? Ai, isso dói. A Leti não me ama mais. Eu ri. Eu mandei no sussurro da Twitch. O servidor do Discord que... Pra você poder entrar no servidor do Ark, entendeu? Claro que eu amo hoje. Meu Putin não quer mais molar com eu. Diz que eu peguei um lugar com bastante espaço. Mas então, Leti, já que você não quer mesmo, eu tentei de tudo pra você não se separar de mim. Eu sou um pássaro livre. Já que você realmente não quer, eu diria pra você já começar a procurar um outro lugar e começar a se estabelecer, porque os meninos estão querendo ir pros bosses, né? Então é bom começar a se preparar logo. Eu tô procurando ontem, fiquei a maior parte do meu tempo abrindo meu mapa. E daí, pra te mandar recurso pra lá, você usa o caixote. Aquele de balão que eu te falei. Só que pensa que você tem que botar lá certinho.
Se precisar do GPS, você me avisa. Ontem eu não tava conseguindo marcar o mapa. Eu preciso marcar o mapa lá. Você me fala que eu esqueci, inclusive, de tirar ele do meu inventário. E daí, pra você marcar certinho o lugar onde você quer que caia. Porque ele não vai cair exatamente onde você colocar. Mas ele vai cair ali por perto. Então é bom você... Você... Ter certeza de onde você vai jogar os seus balões, entendeu? Mês que vem eu vou começar a academia e o Muay Thai. E pegar pesado nos estudos. Mas dá pra jogar pouquinho ainda. Ah, jogar tipo num domingo. Que você for descansar. Todo domingo. Daí você só avisa o Hélio, né? Que é o dono do servidor. Pra ele não te expulsar. De que você vai entrar só nos domingos. Tá suave. Sim, tamo falando de Ark. Bom dia, amor. Já pode me responder no Telegram, assim. Ao invés de me deixar lá no vácuo. Obrigada. Bom dia, Endo! Tudo bom? Como é que você tá? Cara, ontem eu fui dormir assim, nossa, que delícia! Estou respirando normalmente pelo nariz. Não vou colocar remédio no meu nariz. E dormir tranquilamente sem remédio. Só que como eu estou com tudo fechado hoje, tá difícil de respirar. Pera aí, deixa eu pegar meu remédio. Botar meu remédio, na real. Just wanna call home and hear heaven's praises. That can keep me going on when my mind's steady racing. It feel like a maze, so confused in the days. But your grace is amazing, so amazed. So with songs, what I give, I didn't praise so long that my arms start to give. But you're changing my heart, so I learn how to live as a child. Faith like you keep me as I'm even trying to get my faith right. Pronto, voltei. E aí, como é que você tá indo? Você tá bem? I know that will be a great night as I fight my fight. Ai, ai. Ué, vai. Como assim vem morar contigo, o senhor Bruno Kempati? Sem nem conversar comigo? Ou então você vai morar sozinho com ele? Porque, né? Nem falou comigo primeiro. Já vou pensar em fazer minha base sozinha já. Já tô pensando em fazer minha base sozinha já. Não quero mais ninguém pisando na minha terra. Não dou desconto nenhum. Não, sem desconto. Aqui é preço tabelado, não tem desconto. Oxi. Gente, eu pergunto pra vocês como vocês estão, vocês não me respondem. Como assim? Perguntei pro Danilo, perguntei pro Alete, perguntei pro Endo. Só não perguntei pro Bruno porque eu já perguntei pra ele de manhã, né? Ih... Como é que vocês estão? Vão me responder ou não vão me responder? Eu gosto de ser respondido. Eu gosto de saber como vocês estão. Eu tô bem até. Tô bem. Com sono. Nossa, gente. Sono nem me fala. Eu tô com muito sono. Jesus, socorro. Não te perguntei como não. Uai, perguntei se você dormiu bem. Então, se a pessoa dormiu bem, ela tá bem. Não? Bom dia, gigantemente. Tudo bem? E que bom que você tá bem, Led. Toca o soninho. Ai, meu nariz.
Oi, Bruno. Vai morar com o Danilo. A Lara tá te vendo. Oi, Lara! Estou muito bem, pero que não sei me vou trabalhar em lo restaurante amanhã. Estou muito bem, pero que não sei se vou... Tá, mas por que tu não sabe? Oi, Lara! Tudo bem com você, Lara? Não adianta me chamar de feia e chata agora, Lara, que eu não tô te ouvindo. Só você me ouve. Bom dia, Pablo. Como é que você tá? Esther abençoada. Bom dia, Pablo. Você tá bem? Não me responderam ainda. Ah, entendi. Espanholito. Como é que é? Portunhol. Ela disse bom dia. Olha que evolução. Agora dá pra mandar chocolate, ô Lara. Agora não dá mais. Dá pra pensar em mandar chocolate, Lara. Tô bem, e tu? Tô bem também, com muito sono, mas tentando me acordar. Não dá mais. Dá pra começar a pensar, porque ela já me deu bom dia, já é um avanço, entendeu? Já é um avanço. Ela me deu bom dia, já é um avanço. Gente, pra quem não sabe, a Lara é... uma sobrinha de criação, vamos dizer assim, do Bruno. E ela tem... sete anos. Vai começar o ano pulando de banco em banco? Não. E com o avanço, elas avançam. Não sei se eu entendi, Pablo, mas na moral. Vou perguntar. Beleza, Bruno. Achei que você ia falar que ela tem ciúmes. Eu acho que tem. Porque é muito engraçado. Tem 4 anos? Eita, sério, só? Mas ela é tão grande. Ela é muito grande. E ela fala perfeitamente. Era uma propaganda? Ah, tá, Pablo. Meu Deus do céu. Amor, quantos anos ela tem? Pergunta pra tuas irmãs, porque pelo visto... Aí, ó, viu? Vai fazer 6 esse ano. É, foi o que eu imaginei. Ela tem... ela... só que ela é mais espertinha do que uma criança de 5 anos. Ela é mais ligeirinha. Já vimos quem vai esquecer. Ô, Leti, eu tô com medo que ele não esqueça só aniversário e a idade dos filhos. Sabe? Eu tô com medo que, tipo assim, a gente vai no mercado, ele faz as compras e me esquece no mercado, entendeu? Assim, básico. Assim. Esse é o meu... É mais ou menos nesse nível do meu medo, entendeu? Aí vocês podem pensar em situações parecidas. Oi, Samuel. Bom dia. Ué. Pensa numa criança esquecida. Ai, ai. Eu sei, amor, que tu é lerdo. E esquecido por natureza. Oxi. Não é só quando tá dormindo. E ainda não me respondeu no Telegram. Tô até agora esperando. Fui ver e essa propaganda é de 1997. Como assim? Gente, eu lembro que... Eu não lembro como. Era no registrato, não? Ah, eu não lembro como é que eu via. Vou responder. E levar a Lara pra tomar café. Leva a Lara pra tomar café primeiro, então. Pepino! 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 Pepino!
Pepino de novo. Cadê? Eu quero ver. Porque hoje é pra eu ver o meu saldo de quanto eu tenho no banco. Guardado. No tal do registrado. Só que eu não lembro qual que é o site que eu tenho que entrar pra ver isso. Tô velho? Eita, Pablo. Estamos todos velhos. Entendemos seu sentimento. Ah, desisto, não vou achar aqui no sprint. Pepino! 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 Pepino de novo! Pepino de novo! I can see. É esse, não? Eu acho que é esse mesmo, Let. Thank you, Let. Eu também tô velha, ô Pablo. Acessar meus valores a receber. R$0,10. Não, um pouco mais. Deu pra pagar o lanche que eu comi esses dias, pelo menos. Vou mandar pra família. Sabia que metade de salmão é sal? Sabia. Sal? Mão. O do meu pai tinha 70 centavos. O resto é mão, nossa. O nível de... O nível de piadinhas do chat tá grave. O meu deu 50 e alguma coisa. Deixa eu fazer o cálculo aqui também, porque são dois valores. Ó, pelo visto, a maioria da galera que tá pegando da ViaCred. Aqui, pelo menos, né? Porque ViaCred não tem por fora. Deu R$49,58. Solicitar via instituição. Eu tenho que ligar pra eles, vixe. Ou mandar e-mail. Uma vez a menina tava tão doida, mas tão doida, que ela tava falando o nome dela ao contrário. O nome dela é Ana. Beleza, Danilo. Beleza. Ah. R$92, aumentou consideravelmente. Meu Deus, o meu armazenamento tá quase... Eu preciso limpar o meu e-mail. Limpar meu Google Fotos. Porque até hoje eu ainda não fiz isso. Tá grave. Trying to bring his plans through my way. I hope he gives you glory through my pain.
O bot perdoou minha piadinha. Boiadia, boiadia, ogro, tudo bom com você? Como é que você tá?